Quanto à política cambial, nosso câmbio é flutuante, ele está ali e ele é uma linha de defesa para amortecer as flutuações que existem na economia. É curioso, a senadora sabe que as opiniões às vezes oscilam bastante rápido, né? Então, eu lembro que a gente migrou dessa, talvez, uma preocupação, porque como a política cambial fica dentro da diretoria de política monetária, de eventualmente, quando eu fui indicado no meio do ano, de vai mudar, vai ter mais intervenção, não vai ter mais intervenção, aí no ano de 2023 foi o primeiro ano que a gente não fez nenhuma intervenção extraordinária no final do ano. Aí eu passei a ser acusado de ser mão fraca, ele não intervém, ele deixa correr, não sei o quê. Então essas coisas às vezes oscilam muito, mas a verdade é que o Banco Central tem uma institucionalidade muito bem consolidada, tanto para a política monetária quanto para essa parte da política cambial, que sabe reagir, mensurar e agregar informação. E o bom convívio que a gente tem tido dentro da diretoria, eu tenho tentado o máximo possível trazer essas conversas e diálogos para colegiado. Primeiro, porque eu acho que é mais difícil você errar em 9 pessoas do que sozinho. Segundo, que com pessoas da qualidade técnica e experiência que tem lá, eu só tenho ganhos em trocar informações com essas pessoas.